Um dos presentes para a comunidade foi a entrega do Centro Municipal de Educação Infantil Frei Bruno. A reforma e ampliação da escola foram iniciadas em fevereiro deste ano. A obra ficou em mais de R$ 212 mil reais. Todo o mobiliário foi substituído e as salas foram adequadas para receber mais crianças. Passa a atender agora de 96 para 120 alunos. É um momento assim muito alegre, muito feliz por estar entregando para as nossas crianças e os profissionais que aqui trabalham, esse prédio ampliado, adequado, mobiliado, com toda a infraestrutura necessária, desenvolvendo as atividades que precisam para o crescimento. A creche foi adequada ao máximo às exigências necessárias para atender aquilo que a criança precisa para desenvolver, não só na parte cognitiva, mas na parte física, emocional, com tudo aquilo que ela precisa para um bom desenvolvimento. A solenidade, como sempre, teve início com a execução do hino nacional, só que desta vez cantado com muito mais entusiasmo pelos alunos. Destaque para esta aluna, que soltou a voz e mostrou que, além de fôlego, conhece bem a letra tanto do hino nacional quanto do hino a Paraíso. E parecia que ela queria mesmo era cantar. Ainda sobrou disposição para a pequena aluna soltar a voz e cantar bem mais forte a música de Roberto Carlos. Quem também deu um show à parte foi o grupo dos alunos da Escola Municipal Francisco Daniel, que levantou o público cantando o sucesso dos anos 60, Summer Nights. Após a inauguração, aconteceu um desfile cívico. Centenas de pessoas acompanharam a passagem da fanfarra e as demais apresentações artísticas realizadas pelos alunos da Escola Francisco Daniel. Nós desejamos sempre ao guardinhense bastante entusiasmo, força de trabalho, que se juntem, que construam efetivamente uma sociedade melhor. Não é o poder público que faz isso sozinho. Nós precisamos de todos e o guardinense está buscando seu espaço ao sol com a agricultura, com o trabalho, com uma comunidade mais ordeira, e é isso que nós queremos para a Guardinha.